Olá, o meu nome é Carlos Barradas, sou de Vila Nova de Mil Fontes e pertenço a um grupo que se chama A Tribo. Esse grupo é uma comunidade dentro da internet. São pessoas que têm negócios, têm projetos, trabalham sistemas, são afiliados de empresas de marketing de rede ou sistemas de afiliados, não importa de onde é que. Qual é a sua origem? O que é que fazem? São apenas pessoas que se juntaram e que gostam de blogar. Tem um blog e o blog é o centro operacional do seu negócio na internet. Esse grupo tem um grupo dentro de si próprio que é os Power Bloggers, que no fundo é um sistema de aprendizagem que ensina. Quem começa desde o zero, não sabe nada sobre blogar, ou sobre escrever, ou como desenvolver o seu negócio da internet, e vai aprender os passos, os primeiros passos, vai aprender como configurar o seu blog, a sua estrutura online, e depois vai-se desenvolvendo. Esse grupo, não paga escota nenhuma, não. Apenas te juntas ao grupo, precisas ter ferramentas de trabalho, obviamente, precisas ter um blog, precisas ter ferramentas online que vai ajudar-te a desenvolver e a divulgar o teu negócio na internet, mas o objetivo principal deste grupo é ensinar. Portanto, nós estamos na internet a desenvolver os nossos projetos. Cada um tem a sua motivação. Uns estão para ganhar dinheiro, outros estão para ter influência no mercado, outros estão para promover empresas, promover grupos de trabalho, outros estão para ajudar outras pessoas. Há todo o tipo de pessoas que se juntam e que estão inseridas nesta comunidade. Eu não sei qual é o teu objetivo. O meu é conseguir. A conquistar a minha independência financeira, ganhar dinheiro, e eu sei que só vou conseguir se ajudar outras pessoas a conseguirem também. Por isso, eu juntei-me a este grupo, porque eu acho também que estar na internet é para dar valor. Todos nós temos valor, mas muitas vezes não sabemos dar o nosso valor. O que os power bloggers fazem é potenciar o valor de cada pessoa e ajudá-la a pôr cá fora e a ganhar dinheiro com isso. Se é o teu caso, se tu gostas de blogar ou se estás a pensar em começar a blogar, queres ter uma presença na internet positiva em que podes ganhar dinheiro com o teu valor, vem ter connosco, fala connosco e com certeza que vais encontrar o ambiente que tu precisas para te desenvolver como ser humano e para dares o melhor que tu tens. Portanto, é esta a minha mensagem. Junta-te à tribo e aos Power Bloggers e começa hoje mesmo a mudar a tua vida. Foi Carlos Barradas, vemos já.